Chico, Let's Together, Corrida Luxo. Fala aí, Thiagão. Foi top, velho. Meu, consegui calar meu tempo. Caralho. Fui pra cima, liguei. No final, faltando duas voltas, senti meu braço de novo. E não aguentei, cabeceirando duas posições. Mas foi animal, evoluí. Porra, top, velho. Vou pra caralho. Me diverti, velho. Acho que é importante. Terminei inteiro. E pontuei. Certo, Chico? Let's Together agora do vídeo da corrida? Você vai gostar só um pouco do vídeo da corrida, filho. Pelotão, os pilotos nessa primeira curva, naquele balé, vão contornando aí os seus adversários. A gente vê que tem, parece que tem 8 décimos por enquanto a diferença para ele e o Ian Tessa, que é o segundo colocado. E a tendência, claro, o Eric fala que ele usa o Moto 1000 GP, ele está correndo o campeonato europeu de Moto 2, e que a ideia dele é correr o Moto 1000 GP, vamos ver se fica essa briga pela segunda colocação. Cezinha, agora o Eric, esse é o discurso, né? Mas na prática ele vem acelerando para conquistar esse título, ele sabe. Entre os primeiros colocados da prova. Vamos aguardar o complemento da volta para ver, mas provavelmente o Lucas assumiu a segunda posição. Aqui a gente viu o erro do Ian Testa. Eric já passou 13 voltas. Os pilotos vão saindo aqui da curva da vitória. Vamos ver se o Ian chegou a perder, mas a diferença dele era pequena. Provavelmente perdeu essa segunda posição. Manteve a segunda posição o Ian. E o Lucas é o terceiro colocado. Os dois permanecem aí na casa aí de 3 segundos de diferença. Então...